Muito bom, muito bom. As pessoas chegando. Lara Ray chegou, seja bem-vinda. Assídua das nossas lives. Muito bem, muito bem. Vamos lá, vamos chegando, vamos entrar, vamos entrar, vamos entrando. Vamos compartilhar aí com a galera. Vamos apertar o aviãozinho, indicar essa live para o seu amiguinho, para o seu coleguinha, para aquele que quer dar o primeiro passo, enfim, ou se embrenhar nesse fantástico universo criativo que é a fotografia. Tô falando do gatinho lá do fundo, viu? Ah, hoje a dona Agatha está aparecendo, também conhecida como Cacá. O nome dela, na verdade, é Agatha. E ela já aparece no universo da fotografia. Para quem não conhece a história da Agatha, a Agatha é uma gata que apareceu na escola do Tatuapé em 2013. Muito bem, 2013, a Agatha cai do céu e aparece lá na escola. É uma história muito legal. E eu tentei trazê-la para casa e não deixaram eu trazê-la para casa. E por um ano ela morou na escola. Depois de um pouco mais de um ano, ela morou na escola. Depois desse períodozinho, a gente passou a trazer a Agatha para casa aos finais de semana para ela não ficar sozinha. Depois trazia durante a semana. E aí, a dona Larissa, que realmente não queria a Agatha em casa, foi convencida por ter essa gata junto à nossa vida, junto à nossa casa. E cá está a Agatha há 7 anos em casa, né? É, o fato é que o nome dela mudou quando o Tuca, meu filho, meu primeiro filho, esse que aparece toda hora aqui, daqui a pouco ele vai aparecer. Ele não sabia falar Agatha e ele passou a chamar o animal de Cacá. E aí agora a gente se refere a Agatha como Cacá, mas o nome original dela é Agatha. Agatha. É, muito bem, muito bom. Vamos chegando, vamos chegando. Vamos chamar a galera aí, compartilha, vamos compartilhar. Ó, a Lara Ray quer trampar aqui na full, meu, porque ela já tá. É, colaborando mesmo com a nossa dinâmica. Seu Cleiton, seja bem-vindo. Response, hein? Professores de artes na live. Seja bem-vinda, dona Poliana 62. Muito bom, vamos lá, vamos lá. Iago Moreira tá na live também, professor de artes. Olha a responsa, hein? Muito bem, 19h33, são 11, vamos lá, 11 pessoas. Eu quero chegar em 100, eu quero ver 100 pessoas. Que exagero, hein? Que otimismo, dedinho no coração. Vamos fazer os coraçõezinhos subir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. É isso aí, as fotos entrou. José Vitor, jovem, conseguiu a informação que você queria? Tem mensagem chegando aqui no nosso WhatsApp. Mais uma vez, a gente está aqui direto da minha casa. A base está montada, o estúdio está montado. A gente monta e desmonta ele assim. Essa é a nossa experiência aí, né? Do mundo dos tempos do estúdio fotográfico. Vou mandar uma foto para vocês de alguma maneira de como é o set aqui montado. Com luz contínua, além do olhar, senhor Márcio Neves, muito bem, seja bem-vindo. Temos novidades com o senhor Márcio Neves, temos muitas novidades. Você vê de ontem para hoje, tanta coisa acontece, quão dinâmico é esse mundo lockdown internetico, não? Deu tempo de eu conversar com algumas pessoas, receber algumas confirmações e a gente vai. Eu vou apresentar algumas novidades aí antes de começar a nossa live. Eu esqueci de colocar no silencioso, minha gente. Vamos lá, vou colocar agora. Silencioso, cadê você, meu amigo? Puxa, Rafa, lascou, não tô achando silencioso, meu. Você tá vendo que coisa? É uma pena, é uma pena, é uma pena, jovem. Eu vou colocar aqui, ó. Ele não vai pro silencioso, filho da mãe. Ah, nível de brilho concluído. Não, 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 não achei. Então nós vamos sem silencioso. Vocês vão ficar ouvindo o barulhinho do WhatsApp. Aglomera na live, essa sabe tudo, hein? Olha no grupo.
Eu tô, porra, Rafa, eu tô tentando, velho. Eu tinha que ter colocado antes de começar a live. Não tô acertando. Senhor Vitor Gomes, seja bem-vindo. Onde está escrito vibrar? Vamos novamente. Vibrar som, vibrar, silenciar. Muito obrigado, jovens. São vocês para Dona Lila Rodrigues, a cinta das lives. Muito bem, seja bem-vinda, seja bem-vinda. Epic Photog. Fala, Rô, boa noite, boa noite. Olha, a responsabilidade é muita gente de peso aí na live, hein? Cuidado com a informação, cuidado. Simone Pitanga, Gabriela Klink, Isa Calil, boa noite, sejam todas bem-vindas à nossa live. 21 pessoas, 21, 21, achei, eu consegui. Se não é, essa dupla de jovens, Rafa e Iago, quem sou eu nesse mundo da tecnologia, não? Júlio Bonfim, seja bem-vindo. Vai ser essencial, não sei, depende da informação, né? Vamos lá, vamos lá, vamos entrar. 21, coraçãozinho, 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 coraçãozinho. Vou sentir falta desse barulhinho. É, tá certo. Tá zoando. 19h37, mais 3 minutinhos pra gente começar de fato a nossa live, ok? Roberto Bordan, Bordin, seja bem-vindo. Muito bom, muito bom. Eu não cito o nome de todos porque provavelmente eu perco o nome de alguns aí nesse universo tão rápido das entradas e subindo na minha tela. Muito bom, vamos chegando, vamos chegando. Nossa live vai ser massa. É certo que a maioria das pessoas, quando procuram uma fotografia, o iniciante, aquele cara que realmente está começando e não sabe, né, o que pode acontecer, a intenção dele é sempre a técnica, é sempre entender o funcionamento da câmera, porque a câmera, ou a ferramenta, é o primeiro impedimento para a pessoa fotografar, né? Eu tô tão acostumado a ser chamada de Rô, que é estranho quando o Rô não é para me chamar. Muito bem, eu também, eu sou Rô, na minha família todo mundo é Rô, cara, é mole, acredite. Então, o iniciante, ele sempre tem como primeiro impedimento a câmera, a ferramenta, e aí dedica-se muito tempo à compreensão do manuseio da câmera. E sim, claro, a gente tem que aprender, mas uma hora você aprende técnica. E muita gente para por aí, né, deixa de evoluir esse aprendizado, esse conhecimento no que eu chamo da parte teórica da fotografia, né? A parte, Júlio Bonfim, pega essa, intangível, a coisa fumaça, a coisa que a gente não pega. A câmera a gente pega, o filme a gente pegava, os químicos, fotografava, chacoalhava tanquinho, fazia foto no papel. Mas existe um outro lado da fotografia, né? 19h39, falta 1 minuto para a gente começar. Andressa Mariano, muito bem, seja bem-vindo. Acenei para você também. Dedinho no core aí, meu povo. Muito bem no core. Olha, eu aprendendo a linguagem dos jovens. Dedo no botão. Não, não, não. Dedo no coração, dedo no coração, dedo no coraçãozinho. Vamos fazer subir os coraçõezinhos. Eu queria ver quem é que tá dando esses likes, quem que tá pondo dedo no coraçãozinho, porque quando eu dou. Eu assisto a live do Rafa. Hoje teve a live do Rafa à tarde sobre fotografia de casamento. Foi massa. Quem tava lá na live? Dá manda um joinha pra mim. Fala, eu tava lá, eu assisti. O que que você achou da live do Rafa? Menino bom, hein? Esse magrão não é fraco, não, meu. O cara é blogueirinho de nascença. Ele já nasceu blogueirinho. Muito bem, parabéns, Rafa, pelo seu desempenho. A galera ficou super satisfeita e eu também. Muito bom, a gente multiplicando o conhecimento sobre fotografia. Esse é o maior objetivo dessa série de lives que a gente produziu, ou estamos produzindo. Iniciamos ontem às 15 horas, foi a abertura. À noite a gente teve uma live para falar sobre o primeiro desafio fotográfico lançado pela FU. E espero que todos tenham acompanhado. Se você não acompanhou,
comenta lá no grupo, eu quero material da live, ou eu quero material do desafio. A gente postou um material digital, naturalmente, um PDF da revista Zoom e o filme A Janela Indiscreta, para servirem de referências sobre o que é possível de se fazer. Agora a Agatha está dentro de uma caixa, olhando para mim com aquela cara de eu não vou mais aparecer na live. E o filme, então, e o PDF, para que isso sirva de referência para vocês produzirem o primeiro trabalho, ou as primeiras fotos, ou as fotos do primeiro desafio, que tem como tema... Qual é o tema? Você que estava na live, você que já começou a pensar, você que já começou a fotografar, comenta aí qual foi o tema do nosso desafio de ontem. Richard Zugaib, meu primo de Bauru, seja bem-vindo! Vamos acompanhar aí a nossa live com um assunto intangível, teórico, da fotografia, que faz a gente pensar. Muito bem, muito bem. Lockdown full, Lilinha. É isso aí. E você vai me ajudar na live de hoje, hein? Você vai me ajudar, porque eu vou ter que falar daquela cidade próxima de onde você mora, da grande Utrecht. Tem Utrecht e tem a região periférica de Utrecht, a grande Utrecht. Muito bem. 19h42, we are live. Estamos abrindo, de fato, a nossa live da noite, das 19h30, e a live de hoje tem por objetivo a gente discutir ou apresentar um texto importantíssimo, ou que foi importantíssimo para mim, que faz uma relação entre uma vanguarda artística e a fotografia. Muito bom, estou respondendo aí da minha janela. Muito obrigado, De Souza Fotografia. O tema, então, do nosso primeiro desafio é o da minha janela. Você vai fazer as suas fotos, e essas fotos podem ser criativas ou representativas ou descritivas, e você vai colocar a hashtag Lockdown Full. Comenta aí, Rafa, qual é a hashtag para a galera pegar, e aí as melhores fotos. Temos uma novidade sobre os desafios. Tan, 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 tan. Hoje eu conversei com meu amigo Carlos Marien da WePrint, que entrou na nossa live ontem, e ele vai apoiar o nosso conjunto de lives, nossa série de lives. E a WePrint vai apoiar essa nossa série, ou esses nossos desafios, com um print jato de tinta, ou seja, um print fine art para cada desafio. Então, as melhores fotos que serão julgadas pelo Rafa, pelo Iago e pelo Rodrigo, a melhor foto de cada desafio vai ganhar um print 30x45 fine art cedido pela WePrint do senhor Carlos Marien, que também vai fazer parte de uma live com a gente no dia 25, se eu não me engano. Muito bom, outra novidade das nossas lives, senhor Márcio Neves, que nos acompanha, vai também participar. Aí, Poli, você pediu, eu chamei, hein? Então, Márcio, senhor Neves, o homem das neves, vai participar, o pai da Mari, vai participar de uma live comigo. Eu vou conversar com ele sobre esse nosso projeto paralelo à escola, que é o Fotoclube Bulb F22. Amanhã a gente tem live com a Gi, não percam. A Gi é uma menininha de 1,5 m, sensacional, fantástica, que dá vontade de abraçar toda hora, e nesse momento de pandemia não pode. Então a gente, e ela tá bem guardadinha lá na casa dela. Amanhã tem live com ela e vai ser o menino Iago entrevistando a Gi. Meu Deus do céu, só os jovens. Eu tive que acompanhar para pegar os macetes da linguagem. Muito bom, então muita coisa legal ainda, muita coisa legal já aconteceu e muita coisa legal vai acontecer. Tá só começando, a gente vai até o dia 27, tem atividade todos os dias, com exceção aos domingos, né? Domingo a gente vai descansar, mas vai que aparece algum vídeo maluco no domingo, pode acontecer. Muito bom, qual foi então
a intenção da gente colocar, ó, eu tô com a minha cola, tá, galera? Meu caderno tá aqui, é muita coisa que eu tenho que falar, eu tenho que dar uma espiada. É, por que que a gente resolveu apresentar esses temas fora da técnica? Para mesclar um pouco de técnica, um pouco de teoria. É fundamental que o fotógrafo conheça os textos influentes, os livros, os autores, para que as suas referências, para que o seu repertório melhore e que isso atinja diretamente a sua produção fotográfica. E se não atingir a produção fotográfica, vai atingir o seu conhecimento, e nada melhor do que a gente aprender todos os dias. Dedinho no coração, vamos lá, vamos lá, vamos lá, fazer o coraçãozinho subir, compartilha aí, já são 29, já temos 29, até que para um assunto teórico tá bom, hein, meu, tá bom, porque a galera só quer aprender a mexer na câmera, mas e depois que eu aprendo a mexer na câmera, eu faço o quê? Para onde eu aponto a minha câmera? Por que eu aponto a minha câmera? A gente tem, naturalmente, a fotografia comercial, onde você sabe exatamente, ou deveria saber exatamente, o que você tem que fazer. Ué, se você é um fotógrafo de casamento, você sabe o que você tem que fazer. Você viu com o Rafa. Você tem lá o protocolo, por mais que essa palavra esteja chata hoje, você tem um protocolo, você tem que fotografar o beijo da noiva, tem que ter a aliança, tem que ter a decoração, a emoção, as pessoas chorando, enfim, tem tudo isso. Existe um protocolo quando a gente vende um serviço. Aqui a gente está discutindo essa fotografia onde ninguém está me mandando fazer. Por que que eu aponto? Hoje é um convite à reflexão. Quando não me mandam fotografar, essa é uma pergunta que eu quero fazer para vocês. Quando não me mandam fotografar, o que eu fotografo? Para onde eu aponto a minha câmera? Quais são os assuntos que me interessam? Por que esses assuntos me interessam? Como eu abordo esses assuntos? Olha quantas perguntas foram realizadas em um curto espaço de tempo, e são perguntas bastante difíceis de responder, ou são perguntas que me deixam bastante pensativo. Muito bem, muito bem. Então a gente resolveu apresentar essa questão histórica, que vai acontecer, essa questão teórica. Isso vai acontecer em mais lives, ok? A gente vai fazer análise de livros, a gente vai fazer lá de outros textos, a gente vai apresentar livros de fotógrafos. Muito bom. Onde isso tudo começa pra mim e pro Rodrigo? Lá em 2002. Lá em 2002, eu entro na pós-graduação do Senac. As perguntas, galera, quem tiver perguntas, por favor, lá na caixinha, porque agora eu vou emendar o play aqui, eu sei que vai ser mais difícil eu ler o que vocês estão escrevendo. Então o Rafa e o Iago vão aí conversando com vocês, vão comentando, qualquer coisa eles me chamam a atenção aqui no WhatsApp, que eu vou agora eu vou apertar o play, meu, apertou o play, é foco e vambora. Muito bem, então isso começa lá na faculdade de Senac, na pós-graduação em fotografia, quando eu deixo de ser aquele aspirante a advogado e, na verdade, eu já trabalhava em estúdio fotográfico, eu já era assistente, enfim, já tinha tentado me tornar fotógrafo, não deu certo, eu dei um passinho atrás e entrei no Senac para aprender técnica fotográfica. Curiosamente, era um curso, né, uma pós-graduação, de 2 anos, e curiosamente, no primeiro dia de aula, a coordenadora, doutora Simoneta Persichetti, na época doutora, hoje ela é pós-doc, enfim, é uma pessoa com conhecimento impressionante, ela era coordenadora dessa pós-graduação, e no primeiro dia de aula, ela entra na sala de aula para dizer que a gente não ia aprender técnica, que a gente ia aprender a pensar fotografia. Em primeiro momento eu pensei, o que eu vim fazer aqui, né? Mas foi realmente o curso, foi aquele período de 2 anos que, ao mesmo tempo que eu fiz a pós-graduação, eu estava num estúdio fotográfico de um cara que eu não canso de agradecer, Jorgeão Lepester, e eu vi esse cara fotografando de tudo na publicidade. Então, eu, ao mesmo tempo que eu pensava fotografia lá no Senac, o horizonte se expandia demais para mim, onde teóricos que eu nunca iria ver em outro lugar foram apresentados para mim,
eu também vi essa fotografia técnica, comercialzona, acontecendo. Foi um momento muito legal da minha vida. Então eu agradeço muito ao Senac, aos professores que lá me suportaram, lá me aguentaram, porque eu ainda era um menino, e nem tão menino, mas enfim, ainda tinha aquela cabeça da extensão do colegial, porque eu fiz uma faculdade que não era a que eu deveria ter feito, e acabei lá na pós, que realmente abriu meus horizontes. Muito bom, muito bom. O que eu tinha que falar antes da gente começar está falado. Então agora a gente vai direto ao ponto. O que, que a gente quer saber? O que vai ser falado nessa nossa live de hoje? Um, o que foi usado como fonte de pesquisa é esse livro, que é um clássico da história da arte, o Júlio Carlo Argan, com esse livro que chama-se A Arte Moderna. Eu não sou professor de artes, recebi o suporte e o apoio do meu braço direito e esquerdo, Iago Moreira, professor de artes, mas esse foi um texto, ou melhor, esse foi um livro que foi apresentado a mim nessa pós-graduação, e apesar de uma série de equívocos com relação à educação da minha família, meus pais nunca negaram livros, mesmo esses mais caros. Esse livro do Argan custa uma pequena bagatela. Na época, eu realmente pedi, porque foi a orientação de uma professora, e ele me serve muito bem até hoje. Não é um livro de leitura de cabeceira, eu não vou ficar lendo todos os dias, mas é um ótimo livro para você pesquisar algum assunto específico sobre a arte moderna que lhe interesse. Muito bom, esse livro é sensacional, vale cada centavo. Muito bom, tem um capítulo, na verdade, uma parte de um capítulo, ok? Eu sei que os jovens, ou melhor, a maioria das pessoas não são muito afeitas à leitura. A gente faz isso em sala de aula, a gente passa os textos. E olha que louco, quando eu estava na pós-graduação, tinha um setor da faculdade que era Xerox. Xerox, um negócio muito do passado. Então a professora falava assim: olha, eu sou professora de história da fotografia e a minha pasta tá lá na Xerox, vocês já podem xerocar todos os textos que a gente vai usar. Você chegava lá na Xerox e falava assim: ó, vim pegar as Xerox de história da fotografia. E aí a gente xerocava todos os textos que a professora iria utilizar. Que coisa antiquada, né, meu? Que coisa old school mesmo. Hoje a gente escaneia, manda em PDF, enfim. Vocês vão receber, quem ficar na live até o fim, quem entrar no nosso grupo depois da live, a gente vai postar aí esse material, um scanner dessa pequena parte de um capítulo do livro. Dri Bresciani, seja bem-vinda, seja bem-vinda. Muito bem, muito bem. Então a gente vai subir aí no nosso grupo uma parte desse texto, ou uma parte desse livro, contendo só o texto onde o Argan faz uma rápida análise sobre o impressionismo, uma rápida análise sobre a fotografia, e depois ele cruza todas essas informações. Então a gente vai usar esse livro. Eu já falei que parte do livro é os impressionistas. A gente vai primeiro discutir quem são os impressionistas, que parte da fotografia ele está questionando, e depois a relação entre os fotógrafos e os impressionistas. Muito bom, vamos lá, direto ao assunto, às 19h55. Aqui na página 74, Júlio Carlo Argan resolve, ou chega a uma parte da arte moderna, que é o impressionismo. Mas antes de chegar no impressionismo, ele faz uma explicação, naturalmente, sobre a arte moderna. E o que é, né? O que é esse moderno? De onde vem esse moderno, né? Quando isso acontece? Existe um modernismo para sociologia e existe um outro modernismo para a história da arte, por exemplo. Um modernismo para a história da arte começa em meados do século XVIII, começa no período do Renascimento,
lá França, o que está acontecendo, né, na França nesse momento. A gente tem um movimento iluminista. E olha, o que eu vou falar agora pode parecer que tem alguma relação com o nosso universo atual no Brasil, mas não tem, ok? Isso é verdade, aconteceu, a história tá no livro. Tinha uma galera que negava a ciência. Tinha uma galera que só acreditava na religião. E aí veio uma outra galera, os artistas. Quer dizer, tinham os cientistas, tinham os estudiosos e tinham também os artistas. O que foi esse modernismo? No Renascimento, o movimento iluminista prega a ciência, prega que o ser humano, o homem, o humano, deve deixar de olhar para o céu e olhar para esse ambiente terreno e parar de prometer o céu para as pessoas. Muito bom. Nas artes, isso tem um reflexo com relação ao enquadramento, com relação ao uso das cores, com relação ao assunto. Então o homem, o ser humano, eu tô falando homem, não é sexismo, é um hábito humano da época, ou humano à época, ele passa a representar os assuntos terrenos, os assuntos banais. Uma paisagem, por exemplo, ele não representa mais o anjinho, ele não representa mais o céu, ele não usa mais a Bíblia como referência para criar as suas imagens. Ele passa a representar a vida mundana, a vida do humano. Muito bom! Tem uma questão de representação da realidade, que é o uso da perspectiva. O homem passa, ou os artistas passam a representar a perspectiva, partindo de um ponto de fuga e colocando lá o resto dos elementos posteriormente, o que dá a sensação de profundidade, o que dá a noção ou a tentativa, né, de 3D, a sensação de 3D nos quadros, né? Muito bem, então é desse universo que a gente vem. Num universo onde a pintura clássica, a pintura romântica, tinha uma relação com a realidade muito forte. Ou seja, os artistas, os pintores, que eram considerados os bons pintores, eram os que conseguiam representar a realidade com muita precisão. E aí vem essa galera, surge uma vanguarda, um grupo de pessoas, um grupo de artistas, que não tinham, nem todos tinham a mesma inclinação política, nem todos tinham a mesma ideologia política. Tinha artista que era mais à esquerda, tinha artista que era mais à direita, tinha artista que não ligava para nada e só queria realmente fazer os seus trabalhos. Surge esse grupo de pessoas que andam juntos e compactuam com as mesmas ideias, ou se também não compactuam, se suportam, mas eles produzem pinturas com um estilo completamente diferente desse clássico. Os impressionistas rompem com a estética do realismo, ou seja, eles têm uma aversão a essa arte acadêmica e à representação da realidade. Esses caras são os impressionistas. Os impressionistas têm muitos nomes aí que todos vocês já conhecem. A gente tem, eu vou colar, tem o Monet, tem o Renoir, o Degas, o Cézanne, o Pissarro, Sisley, não sei, foi mal, o francês falhou, eu faltei na aula lá, eu estudei na escola francesa, mas eu não era bom aluno. Muito bom, então eu citei alguns dos pintores e eles frequentavam os mesmos ambientes e usavam mais ou menos da mesma prática, da mesma dinâmica para executar suas pinturas. E assim, né, galera, as vanguardas, elas não surgem de uma hora para outra. A gente não vai se juntar e falar assim, vamos criar a vanguarda? A nossa vanguarda vai ser assim. Não é bem assim que as coisas acontecem. Geralmente, as vanguardas, elas estão sendo criadas em virtude de acontecimentos que estão acontecendo ali na sociedade. O que está acontecendo na sociedade? As cidades estão virando urbanas. As cidades evoluídas, né? A gente está falando de Paris.
A cidade mais evoluída da época está deixando de ser urbana. A gente está começando a ter um êxodo rural. Os trabalhadores estão saindo do campo, vindo para a cidade. A gente tem as indústrias, a gente começa a ter as fábricas produzindo seus produtos em série. E as pessoas estão vendo essas transformações e cada um sofre a consequência do seu jeito. Os artistas se manifestam. Por conta dessas, eles reagem a essas transformações. Então, esses vanguardistas, os impressionistas, eles reagem quebrando completamente com a pintura clássica, com a pintura romântica. Como eu já falei, a primeira característica que a gente vai observar então é essa quebra com o classicismo. Aversão a essa realidade. Os temas utilizados eram a paisagem e a natureza morta, e eles tinham uma recusa aos hábitos do ateliê. Quando eu falo a recusa dos hábitos de ateliê, isso eu estou praticamente lendo, Argan, aquele ambiente controlado do estúdio. Os impressionistas não se davam bem com esse ambiente controlado. E com uma outra dinâmica técnica, uma questão técnica dos pintores, de primeiro traçar não é, enfim, o jeito que eles começavam as suas pinturas e finalizavam essas mesmas pinturas. Os impressionistas agiam de uma outra maneira. E por fim, os impressionistas também gostavam desse trabalho ao ar livre, né? Os pintores levavam seus cavaletes lá para a beira do Rio Sena ou para algum outro lugar para produzir as suas paisagens. E tem uma curiosidade, uma outra curiosidade, eles também usavam as fotografias para produzir os seus quadros. Então era bastante comum o pintor utilizar uma foto para ele reproduzir depois. A primeira exposição dos impressionistas acontece em 1800. Bem, os impressionistas são. Eles começam a trabalhar a partir de 1800. Começam a criar a partir de 1860. É difícil definir exatamente a data que isso começou, mas entre 1860 e 1870 é quando eles desenvolvem a maior parte do acervo, a maior parte de suas produções. A primeira exposição que os impressionistas fazem é num estúdio fotográfico, no estúdio de um cara chamado Félix Nadar. Então essa é a primeira relação, primeiro cruzamento de fato entre os impressionistas e a fotografia. O Félix Nadar abre o espaço dele para que os impressionistas exponham seus quadros. A crítica da época cai matando e acha que aquilo é uma porcaria, porque não tem nenhuma, ou quer dizer, a relação com a realidade é muito, muito diferente. Eu diria, vendo um quadro dos impressionistas, que se parece muito mais com um sonho do que com a realidade. Na questão estética, os impressionistas, eles evitavam aquele que é oscuro, aquele alto contraste. Eles evitavam a utilização dos pretos para escurecer as sombras e trabalhavam eles trabalhavam mais na questão cromática. Muito bem, essa técnica era conhecida como a impressão luminosa. Agora eu tô lendo, né, galera? Vamos lá, foge um pouco aí ao meu conhecimento. Muito bom, então os impressionistas são esses caras que rompem com o clássico e resolvem fazer alguma coisa diferente do que está sendo feito, e eles são absolutamente malhados nessa primeira exposição. Mas isso não deve, você não deve baixar a cabeça só porque as pessoas estão dizendo que seu trabalho não é bom. Eles acreditam no trabalho deles e avançam. Muito bem. Quero falar de uma passagem que eu tive em Amsterdã, e foi lá que isso realmente fez a diferença para mim. Em uma das idas ao Hatchkin Museum, espero que eu esteja falando certo o nome do museu, acho que é o maior museu
da Holanda, se não é o maior, é um grande museu de Amsterdã. É lá onde fica aquela letreiro enorme, enorme, I Amsterdam. Eu acho que nem existe mais esse letreiro, pelo menos eu tive a informação de que iam tirar. E, enfim, tem um museu sensacional, um grande acervo. E nesse museu a gente tem a seção, a parte dos impressionistas. E, naturalmente, eu já tinha ouvido falar Monet, Renoir, Degas. E a gente vê nos livros, a gente vê na internet, mas quando a gente vê ao vivo a tela física, é um negócio impressionante. Impressionante! Olha a redundância! É impressionante. Pela grossura da tela, pela quantidade de tinta. Uma característica do trabalho deles, ou da dinâmica, da técnica, é que as pinceladas eram rápidas. Não tinha uma pincelada muito longa. Então eram muitas pinceladas rápidas, muita tinta. E realmente, cada um dos seus integrantes tinha um jeito de fazer a coisa. E isso é o mais impressionante. Ver ao vivo realmente faz a diferença. Nós moramos em São Paulo, numa cidade sensacional, com museus a cada esquina. E todos os museus têm um dia grátis. Você não tem a desculpa de não poder. Agora, nesse momento, tem. Porque os museus estão fechados e nós devemos ficar em casa, guardadinhos, esperando o momento de voltar aos museus. Vá ao MASP, vá à Pinacoteca do Estado, vá ao Museu de Arte Moderna, vá aos museus de São Paulo, que em todos eles você vai encontrar pelo menos uma mostra desses grandes fotógrafos. As exposições, elas sempre passam por São Paulo. Frequente, vá ao museu. Essa é a minha dica. Então, nessa primeira parte, onde o Argan nos apresenta esses impressionistas, ele traça ele faz uma analogia muito forte dessa questão da realidade. Então, os clássicos representam a realidade e os impressionistas representam a realidade da maneira deles, onde eu, palavras minhas agora, associo mais a um sonho. Muito bom, MASP, terça-feira grátis, hein? Acervo de obras impressionistas, muito bom, muito boa dica, Iagueira. Iago me ajudou hoje, hein? Hoje eu perguntei pra ele por que o Van Gogh não tava entre os impressionistas. Ele falou porque é um pós-impressionista. Em Amsterdã tem o Museu Van Gogh também, que é sensacional, e eu só perguntei porque realmente acho que o trabalho dele é muito parecido. Enfim, Iago sempre me ajudando. Então o Argan vai por esse caminho, traça essa analogia dos impressionistas com a realidade, essa quebra, fala dessas características, e aí ele passa para a fotografia. Quando a gente liga para fazer o link com a fotografia, quer dizer, os impressionistas fazem sua primeira exposição num estúdio fotográfico de um cara chamado Félix Nadar, como eu já falei. Félix Nadar é um fotógrafo também de meados do século XIX, pode ser considerado um precursor, porque é considerado o primeiro retratista do mundo, o primeiro retratista que vende suas fotos. Então, ele era um caricaturista que comprou essa nova técnica, porque a fotografia era uma técnica, era um equipamento, e que nem se chamava de câmera fotográfica. O primeiro nome da câmera fotográfica... Alguém sabe qual é o primeiro jeito de se referir à câmera fotográfica, o primeiro jeito que o ser humano se referiu à câmera fotográfica? Se alguém souber, vamos lá, comenta aí, vai. Primeiro tá faltando o coraçãozinho, meu, tô vendo subir pouco, quero ver subir mais coraçãozinho. Muito bom. A câmera fotográfica era conhecida como a câmera de perspectiva, porque era um equipamento que melhor representava a perspectiva, porque não tinha interferência da mão do homem. Ó, que curioso, hein? Coraçõezinhos subindo. Muito bem. Mas para gratuito aos domingos? Não lembro. Lembro que terça-feira é. O Félix Nadar, então, era um retratista e também um precursor da fotografia.
porque ele foi o primeiro, ele patenteou a fotografia aérea, ele era um apreciador de balões, ele fez a primeira foto aérea da história, o Nadar, incentivador das artes. Então anda com essa galera, é amigo dos impressionistas, mas mesmo assim ele nunca quis fazer uma foto impressionista. Ele nunca usou a estética do impressionismo em seus trabalhos, porque ele achava que a fotografia tinha ou tem a sua vida própria. Eu concordo com o Nadar. Eu acho, ou não, eu penso, eu tenho certeza que a fotografia tem vida própria. Muito bom. O que que o nosso digníssimo Giancarlo Argan fala sobre a fotografia? Ele faz uma análise bastante teórica sobre o que foi a chegada dessa nova atividade. A câmera é um objeto. Vou repetir, o Flusser, uma ferramenta. Então a câmera é um objeto que você adquire e que você tem que aprender a operar. E é isso que o Argan conta pra gente. Mas é considerado um mero meio mecânico de representação da realidade. Ele não tem a mesma alma, o mesmo espírito que a pintura, que depende da mão do homem para interpretar essa realidade. A câmera fotográfica traz algumas... Na verdade, a câmera fotográfica vem para mexer nesse tabuleiro, meu. Por quê? A partir do momento que o homem consegue representar a realidade através de um meio mecânico, e teoricamente você não precisa ter esse dom, você não precisa ter essa habilidade toda, a representação das cenas passam a acontecer em maior escala. Quando a câmera fotográfica chega em nível de produção industrial e é distribuída em plano mundial, e você sabe para quem foi vendida a primeira câmera fotográfica aqui no Brasil? Eu já falei disso em outra live. Sim, foi para o Dom Pedro II. O Dom Pedro II que recebeu a primeira câmera fotográfica lá no Rio de Janeiro. Ele era um incentivador das artes, um estudioso, e ele mandou trazer uma câmera para ele aprender essa nova tecnologia. Então, a câmera fotográfica passa a ser adquirida pelas pessoas que podiam, que entendem de química e física, e a fotografia passa a se difundir entre as pessoas comuns. Ela passa a ser utilizada. O ponto mais importante que o Argan chama atenção aqui para mim é a transformação da psicologia da visão. Olha, isso é... Eu li esse texto há muitos anos atrás e lembrava que ele foi muito importante para mim, e relendo agora, 20 anos depois, a gente vê que todo esse conhecimento acumulado se soma e faz muito mais sentido. Eu me lembro de 20 anos lendo esse texto e não entendi muita coisa, mas acreditem, é um texto simples, de fácil leitura, sem palavras muito difíceis, curto, rápido, e relendo agora com um pouquinho mais de idade, faz muito mais sentido para mim. E o que ele quer dizer com essa transformação da psicologia da visão? A câmera é capaz de registrar momentos que o nosso olho não consegue. O nosso olho é mais lento, o nosso olho tem menos precisão. Então a gente não consegue ver tudo que uma câmera fotográfica consegue captar. E é daí que a gente passa a ter uma mudança no jeito de ver o mundo. Vamos pensar numa fotografia macro, por exemplo. O nosso olho não vê naquela aproximação. Então, a partir do momento que a gente passa a ver uma fotografia macro, a gente entende que existe um universo que o nosso olho não consegue captar. Isso é que torna a fotografia... Isso também torna a fotografia tão fantástica. Uma das provas de que o olho não consegue captar tudo, enfim, mais daquela época, é essa série de fotos do Edward Muybridge. Essa é clássica, hein? Isso foi um estudo científico, na verdade foi uma aposta. O Muybridge
apostou com o governador da Califórnia de que um cavalo tira as quatro patas do chão durante um galope. E o governador da Califórnia, à época, diz: não, ele não tira, ele mantém pelo menos uma pata no chão por todo o percurso do galope. Então nós vamos provar, ou o Muybert falou, eu vou provar que o cavalo tira todas as patas em algum momento. E ele montou 20 e tantas câmeras, se eu não me engano 27, e que elas iam disparando conforme o cavalo avançava. Pois é, ele tem aqui uma série de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20, opa, 3 vezes 8, 24 fotos. E nessas 24 fotos, na foto 3, pelo menos aqui no livro, o cavalo está com as quatro patas fora do chão. O Muybridge comprova que o nosso olho é falível. Essa é a principal mudança que o Argan elenca aí pra gente com a entrada da fotografia no nosso universo maior, assim, não só dos cientistas, não só dos técnicos, mas do ser humano, do pai de família, da pessoa comum, ok? Vamos passar a ter um outro ponto de vista sobre o mundo, é isso aí, passa mesmo. Próximo, ou nesse momento, a fotografia também passa a ser comercializada. Os fotógrafos vendem um serviço. Eles, opa, mostra de novo, prof. Edvard Muybridge, comenta aí, Agueira, o nome dele, pra galera pesquisar depois, tá? E vocês vão receber essa parte do livro no nosso grupo lá depois, tá? E a fotografia, ela também passa a influenciar o modo como os pintores veem o mundo. A partir do momento que a gente passa a ver mais, todo mundo vê mais, e isso influencia também os pintores, não? Curioso, né? Como as coisas estão entrelaçadas, estão todas unidas. Muito bom. Então, quer dizer, os impressionistas são esses caras que quebram com o clássico. Os fotógrafos são esses caras que adquirem um objeto para representar essa realidade. Primeiro, os impressionistas, eles não querem representar a realidade, né? Ou a realidade da maneira deles. Os fotógrafos querem ou têm um equipamento que melhor representa a realidade. O mais curioso de tudo é que, no período do impressionismo, os impressionistas querem ser considerados parte da ciência, eles não querem só ser artistas. E os fotógrafos querem ser artistas. É aquela coisa, né? A grama do vizinho é sempre mais verde. Eu quero ter o que eu não tenho. O fato dos fotógrafos quererem ser artistas desencadeia uma primeira vanguarda artística fotográfica, que não é o assunto de hoje, mas que é o pictorialismo, que é um assunto bastante criticado, inclusive, pelo Argan. E os impressionistas acabam tendo bastante relação com os fotógrafos, inclusive no seu modus operandi, no seu modo de agir. Eles fazem as pinturas muito rápidas. A fotografia tem essa questão do tempo, e depois que a fotografia avança tecnologicamente, os tempos de exposição diminuem muito. E aí a gente começa a ter essa aproximação, ou melhor, a gente já tem essa aproximação teórica aí dos fotógrafos e dos impressionistas. As coisas começam a se permear mesmo quando uns têm uma opinião, os impressionistas têm uma opinião, os fotógrafos têm outra, e na verdade eles convivem muito bem no mesmo ecossistema, no ambiente das artes. Muitos deles pensam que a arte não pode ser substituída por um meio mecânico. A pintura é poesia. A fotografia representa a realidade como ela é. Já a pintura representa a realidade como se a vê. Olha que curioso, não?
Eu gosto de uma fala, não faz parte do texto, mas eu gosto de uma fala do Man Ray, que é meu super-herói. O Man Ray é um pintor, escultor, cineasta, fotógrafo, advindo um movimento surrealista. Então é outro movimento depois do impressionismo, uns 40 anos depois. Mas o Man Ray, ele tem uma frase que eu considero célebre. Eu pinto o que não pode ser fotografado, o que vem da minha imaginação ou dos meus sonhos. Quer dizer, o que não dá pra fotografar, ele pinta. Porque se der pra fotografar, ele fotografa. Procura aí depois o Man Ray. Esse cara é sensacional, mas ele faz parte de um outro movimento, que é o surrealismo. Um outro comentário interessante aqui é que a pintura tem... os impressionistas, eles fazem essa... requisição da pintura como ciência, porque sim, ela representa a realidade. E existe esse questionamento da arte nessa época que é científica, que a gente está falando aí do Renascimento, não? Eles querem que a pintura seja considerada ciência e os fotógrafos querem que a fotografia seja considerada arte. Olha que coisa, não? A fotografia, ela se transforma em moderna diferentemente em diferentes países. Na Europa, a fotografia se torna moderna de um jeito, nos Estados Unidos a fotografia se torna moderna de outro. A fotografia moderna americana está muito mais relacionada à fotografia documental, e a fotografia moderna europeia está relacionada com as vanguardas artísticas à época, que tinham como objeto a crítica à guerra. Afinal, nós não sabemos o que é isso. Nesse momento, estamos quase descobrindo, pelo número de mortos que a gente tem aí no nosso país, mas nós não sabemos exatamente o que é uma guerra, o que é um bombardeio. E os europeus tiveram essa guerra em seus terrenos e viram suas famílias se dilacerarem. Então os artistas se manifestavam contra esse movimento da guerra. Muito bom, meus jovens. E aí, o que vocês acharam? Foi legal? Deu pra... a gente conseguiu traçar aí uma linha de raciocínio entre os impressionistas e os fotógrafos? Dá o like aí, coraçãozinho subindo. Vamos lá. Man Ray, Emmanuel Haidinski também... americano radicado na França, também é judeu, fugindo da perseguição. Vamos lá, galera, rolou, foi massa. Esses assuntos teóricos, eles são diferentes dos assuntos técnicos. O assunto técnico, você pega uma câmera, aprende e faz. Esses assuntos teóricos, você precisa ler, reler, tresler e ouvir de novo. Isso, em algum momento, vai entrar no seu imaginário, isso vai fazer parte do seu repertório e vai se refletir na sua fotografia. Eu quero falar de um momento que eu vivi lá nos meus 18 anos, onde eu era um jovem pautado pela perigosa sedução das antenas da televisão, da Rede Globo, e vamos lá, a gente só tinha 5 canais de televisão nessa época, e a gente tinha que ver o que, enfim, né, os editores da TV colocavam pra gente assistir, eram os programas americanos, e era muito curioso, né, na verdade eu vou usar o termo, mas muito louco, porque assim, eu assisti um filme que tinha o Rei e a Rainha do Baile. Nunca teve Rei e Rainha do Baile na minha escola. Eu assistia filmes que me mostravam uma cultura que não era a minha. E a cultura que mais fez parte nessa época era a cultura desse consumismo exacerbado, né? Os americanos. Então, aos 18 anos, eu era esse cara aí. O Rafa tá falando, não esquece do print. Calma, calma, calma. Ainda tem tempo, não vou esquecer. Aos 18 anos, então, eu era esse jovem... influenciado pela sedução horrorosa dessas antenas de televisão. E eu era só um jovem consumista.
fui para os Estados Unidos em 1995. Ô, louco, hein, meu? E o meu único objetivo lá nos Estados Unidos era comprar. O dólar estava a 1,50. Acreditem, o dólar já custou R$1 no Brasil. E o responsável por isso foi o Plano Real. Muito bem. Nessa época, muitos brasileiros foram para os Estados Unidos. Inclusive eu fui conhecer lá a terrinha do tio Sam. Rodei lá uns 2 meses batendo. A galera fazia mochilão para a Europa, eu fiz um mochilão para os Estados Unidos. E em algum momento, logo nos primeiros dias que eu estava nos Estados Unidos, eu estava com minha irmã e mais uns amigos. A gente vai num museu. Aí eu disse: museu? Que coisa chata, meu. Não, a gente vai para o museu, deixa de ser besta, deixa de ser burro, você vai para o museu. E aí eu fui obrigado a ir no museu. Claro que eu já tive museu aqui no Brasil, com a escola, né, excursão, mas nunca por iniciativa própria, né? Muito bem. Comecei nesses museus, enfim. Frequentei lá. Obrigado. Quando eu volto dos Estados Unidos, eu pego uma câmera fotográfica, ou melhor, é quando eu adquiro minha primeira câmera fotográfica e não sabia o que fazer com essa câmera fotográfica. Na verdade, eu não tinha nem aprendido a fotografar ainda, mas eu lembrei, assim, que, pô, museu, arte, né? Deve ter alguma coisa a ver aí com o que eu quero fazer de foto. Eu peguei minha câmera e fui pro MASP, num sábado ensolarado, lembro até hoje. Nem sabia o que estava acontecendo no MASP. Estava rolando a exposição de um colombiano chamado Botero. O Botero, ele pinta as mocinhas redondinhas, as gordinhas. Ele faz escultura também, ele é escultor, enfim. Mas, já parou para pensar? Você vai no museu para ver um negócio, mas você leva a câmera para fotografar? Não tem nada a ver, né? Então, foi isso que eu pensei. Eu levei minha câmera, cheguei lá, fotografei umas esculturas. E, na verdade, pô, cara, não é que é legal mesmo? Tem museu aqui no Brasil, né? Olha, não é só nos Estados Unidos. E daí em diante, eu passei a frequentar os museus. O museu que eu mais fui na minha vida, sem sombra de dúvidas, não fiz a contagem, mas eu tenho certeza que foi a Pinacoteca do Estado. É o museu que eu elegi como o meu museu preferido na história da humanidade. Não é na Holanda, não é em Nova York. É no Brasil o museu que eu mais gosto de frequentar e é a Pinacoteca do Estado, que além de ter um acervo sensacional, sempre incentivou muito a fotografia. Então era bastante comum ir para a Pinacoteca e tá rolando uma exposição imperdível, como a do Alexander Rodchenko, por exemplo, um modernista russo, onde tem faz uma fotografia construtivista. Esse cara é sensacional e todos têm que conhecer. Foi lá na Pinacoteca que eu vi uma exposição bem aprofundada sobre o Alexander Rodchenko, que é um cara que eu já admirava. Enfim, nesse momento que está fechado, a gente tem os gêmeos na Pinacoteca. Não é fotografia, mas é referência. E as referências, elas vão aparecer na sua produção fotográfica. Lembre-se, quando você estiver assistindo aquele programa de auditório dos domingos, quando você estiver vendo aquelas porcarias, isso pode sair na sua fotografia. Cuidado, hein? Escolha os livros, escolha os museus, que vai ser muito melhor para a sua produção fotográfica. Muito bem, e a partir desse momento, desse instante, aos 18 anos, eu passo a frequentar os museus. E por um bom tempo eu fui um rato de museu. Eu estava em tudo que é museu, toda hora, é a única coisa que eu queria fazer. E quando a gente, né, quando já tinha começado a dar aula, levava todos os alunos. A gente fez uma aula na Pinacoteca do Estado à noite, porque o governo do Estado abria a Pinacoteca quintas-feiras até às 21h. A gente fazia a aula da Pinacoteca à noite. É sensacional. Não abre mais por contenção de gastos, para não pagar mais hora extra, para não pagar mais aquele funcionário. Não existe mais essa visitação noturna. Se alguém souber que existe, por favor, me informe, eu quero voltar lá com os nossos alunos. Outro lugar que não é exatamente um museu, mas é um equipamento cultural da cidade de São Paulo, que sempre tem exposições sensacionais, é o Sesc, seja o Sesc Belenzinho, seja o Sesc Consolação, que é conhecido como Sesc da Fotografia.
O Sesc é esse ambiente onde a fotografia é muito apresentada, muito mostrada. A exposição do Geraldo de Barros, a exposição do German Lorca, a exposição do Sebastião Salgado, que inaugurou o Sesc Belenzinho, são exposições imperdíveis. Já aconteceram, então fique atento para quando tudo voltar ao normal, e vai voltar, vai passar, a gente vai poder aglomerar nos museus novamente. Muito bem, jovens. Muito, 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 muito. Falamos muito. O Rafa tá me cobrando. Fiz isso da última vez. Fui lá só pra isso. Muito bom. Eu quero ver o print. Cadê o meu print? Na verdade, é o print do Rafa. Ele quer que a gente faça esse print por algum motivo. E você? Vai participar do nosso primeiro desafio? Tá sabendo qual é que é? Fica atento aí então no grupo. O Rafa vai postar de novo lá no grupo o material, como a gente tem que proceder. Mas a gente quer ver vocês fotografando e postando com a nossa hashtag, porque a melhor foto de cada desafio vai ganhar um print fine art da WePrint, do meu amigo Carlos Marien. Rafa, muito bem, o que mais eu tenho que falar? Eu estou esquecendo de alguma coisa? Putz, tem uma parte do livro aqui que eu preciso ler para vocês, que o Argani faz uma crítica que é para bater fundo nos nossos corações. Coração, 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 falando em coração, vamos fazer subir. Eu tô chegando lá, página 74. Eu quero ler esse pequeno trecho, porque eu não sou um cara que decora as coisas, ok? Eu entendo as coisas e tento reproduzi-la para os meus coleguinhas, para os meus amiguinhos. 74 a 85. Então aqui tem um trecho que o Argan muito bem nos elucida a respeito dessa coisa da fotografia querer ser chamada de arte e da pintura querer ser chamada de ciência. Eu já vou cortar o parágrafo no meio. São semelhantes estruturas, só surgirá uma fotografia de alto nível estético quando os fotógrafos, deixando de se envergonhar por serem fotógrafos e não pintores, cessarem de pedir a pintura que torne a fotografia artística e buscarem a fonte do valor estético na estruturalidade intrínseca à sua própria técnica. Sabe o que ele está dizendo? A fotografia só vai se tornar artística mesmo quando ela assumir que tem vida própria. Nós não precisamos copiar a pintura. Sim, nós somos uma consequência da pintura, mas nós não precisamos copiar a pintura. E o Félix Nadar é um ótimo exemplo para esse argumento, quando ele diz: o Nadar não fazia fotos impressionistas. Curioso, né? Você para pensar na sua produção fotográfica? Hoje a gente não está falando da fotografia comercial. O que o Rafa falou hoje à tarde é fotografia comercial. É uma prestação de serviço. Você está vendendo alguma coisa para alguém. Quando a gente faz a nossa fotografia autoral, quando a gente faz aquela foto que ninguém me manda fazer, eu estou produzindo arte. Se assim você preferir chamar. Eu prefiro chamar de fotografia expressiva, de fotografia autoral, onde eu me expresso através das minhas imagens. Quer conhecer minhas fotos? Entra lá no meu perfil do Instagram, RZ, por extenso, R_Z. Hoje mesmo eu postei mais uma foto lá daquele longínquo 2014, na minha primeira ida a Amsterdã, quando eu vejo esses impressionistas ao vivo, os quadros, naturalmente, ao vivo, e aquilo foi de cair a cara, viu, meu? Entra lá no Insta, dá uma olhada, tem bastante foto. Não, eu não fotografei os quadros. Tenho muito videozinho dos quadros do Van Gogh, enfim. Dos impressionistas e do Van Gogh. E pra guardar como recordação, né? Naturalmente, não é pra usar isso
com nenhum outro objetivo que não seja a recordação. E os quadros dos impressionistas que eu vi lá, dentre muitos outros, são os quadros ou são a minha maneira de consumir essa arte e que isso influencie o meu jeito de ver o mundo e que isso se reflita na minha produção fotográfica. Quando essa live acabar, entra lá no nosso story, vai ter um comunicado do Rafa, vai ter um arrasta pra cima para você entrar no nosso grupo, para você receber esse material, para você ler e tirar suas próprias conclusões do texto do Argan. Muito obrigado, Laura Ray, tem lá alguns anos de produção fotográfica. E é curioso, né, quando a gente sente a maturidade fotográfica. Você, pensa, eu queria convidar você a essa reflexão de o que você está fotografando hoje quando não te manda fotografar. Por que você faz essas fotos? Qual é a sua intenção com essas fotos? É ganhar like? Tá errado, cara. Não. A gente tem que tocar o outro. A gente tem que emocionar os outros com a nossa fotografia. Ok? Galera, Rafa, comenta, ainda dá tempo. Tá faltando alguma coisa? Dedinho no coração, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Subir, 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 subir. Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Pra encerrar. A gente tá encerrando uma hora de live. Chegou a hora. Eu sei que o Instagram não breca mais. O Rafa passou 2 horas e meia hoje falando sobre fotografia de casamento. Mas eu ainda tenho uma função social, na verdade não é social, uma função familiar aqui em casa. A função social era da fotografia. Eu, às vezes, fotografo meu filho, são momentos únicos. Bem, De Souza, essas são fotos de registro, de recordação, tá? Fotografia por amor. Bom, muito bem, muito bem. Gostaria de ser fotógrafa, mas estou experimentando. Aí descobri o que fazer com o meu trabalho. Muito bem, tenho que descobrir mesmo. Temos perguntas na caixinha? Não, né? Tem uma pessoa só me perguntando alguma coisa aqui, deixa eu ver. Vai ter mais temas assim nas lives, como surrealismo, expressionismo? Vitor Gomes, Vitinho, meu jovem. A gente vai ter outro tipo de análise, não exatamente das vanguardas, mas a gente vai ter sim. O Andrezinho fazendo uma leitura do livro The Americans, eu fazendo uma análise, uma apresentação de outro texto sobre narrativa fotográfica. Enfim, teremos mais temas ou mais lives intangíveis, não palpáveis, ok? Fotografo de tudo, muito bem, é legal quando a gente fotografa de tudo começar a achar as relações e por que que eu faço isso ou por que eu faço aquilo, certo? Muito bom, então é isso, meus jovens, acho que eu não estou esquecendo nada. A gente viu rapidamente como esses caras, os impressionistas, trabalhavam, depois a gente viu a relação deles com os fotógrafos. E cá estamos no século 21, 2021, fotografando de maneira digital. E nós mantendo essa relação através do pixel, não? Que fantástico, hein? Só o pixel salva. E você quer ver que louco? Essa não é minha, essa é do meu professor, Thales Trigo. O pixel não existe. Olha que curioso, hein? Se acabar a força, o pixel desliga. Os fotodiodos desligam e o pixel desaparece. Você tá vendo? Que maluco. Tem que fazer o Profis. É isso aí, Rafa. Hoje vai ter outro desafio? Não, Lara Ray. Não é hoje que a gente vai apresentar o desafio 2. O desafio 2 a gente vai apresentar na sexta ou no sábado. O Iago que tá com a programação aí. Então vai demorar. Vai ser mais no final da semana que a gente vai apresentar o segundo desafio. Concentre-se no primeiro, eu quero ver suas fotos. Não basta só falar, a gente tem que correr atrás e fotografar, hein, gente? Muito bem, eu já decidi que eu gosto da subexposição, mas agora é descobrir onde isso funciona melhor. Tem muito lugar que a subexposição funciona
Muito bem. Então é isso, minha galera. Valeu, Rafa. É isso. Pode encerrar. É no xizinho, salvar a live, porque a gente vai mandar para eles depois, hein? Tô gostando desse Ray. É Ray com R-A-Y. Por isso que eu pensei que o seu Lara Ray tinha a ver com ele. Lara Ray, Man Ray. É isso aí. Muito bem, jovens. Mais uma vez, foi um prazer inenarrável estar aqui com vocês para compartilhar, para multiplicar o conhecimento, para a gente manter nossas noites ativas, nossos cérebros ativos, sendo impactados por mais informação de fotografia. Valeu, muito obrigado. A gente se vê amanhã. A gente tem às 15 horas o Iago num bate-papo com a Givieira, que foi nossa aluna, é membro do BUBF, do Fotoclube BUBF 22, tem um trabalho fotográfico sui generis. E à noite, amanhã, começa o Digital Básico Express, terceira edição. Muito obrigado, De Souza. Amanhã, se você já fez o Digital Básico Express, quer fazer de novo, tá lá, é só entrar na nossa live no Insta. Se você tem um monte de conhecidos que quer ter o primeiro contato com a fotografia, agora é a hora. Pode usar o seu celular. A gente não tem preconceito com esse aparelho, com essa ferramenta, ok? Então, agora eu me despeço de vocês de mais essa live com aquele nosso slogan, que hoje eu vou explicar o slogan. Qual é o slogan, galera? Por que que sempre que eu cito Viva Fotografia, eu cito entre aspas? Porque quem eu vi usando esse slogan pela primeira vez, não sei se foi ele que criou, mas enfim. Mas eu vi usando no que eu acho que foi sua última aparição pública lá na. Foi na FINAC? Ou foi na Livraria Cultura? Na Livraria Cultura da Avenida Paulista. Senhor gênio da fotografia, Thomas Farkas, lançou o seu livro e nesse dia ele foi fazer um comunicado para a sociedade fotográfica que todo o seu acervo, que parte do seu acervo estava sendo entregue na mão do Instituto Moreira Salles, para que o Instituto Moreira. Dona Marcela Novaes, você está aí, que legal! Então, a família Farkas entrega parte do acervo desse gênio da fotografia para que o Instituto Moreira Salles tome conta e preserve essa obra fantástica que ele produziu ao longo de sua vida. E no encerramento dessa aparição pública, ele diz, fez lá o seu discurso e ele encerra da mesma maneira, e eu estou copiando, fazendo uma referência a ele. Viva a fotografia! Valeu, galera! Amanhã tem mais!